Você sabia que as plantas têm superpoderes para sobreviver? Algumas plantas conseguem viver em locais tão extremos quanto o Ártico. Mas como elas fazem isso? A resposta está em suas raízes e parcerias. As plantas formam laços incríveis com fungos, ajudando-se mutuamente. E não para por aí. Vamos explorar o ciclo fascinante das plantas floridas. Cada flor tem sua própria história e papel no ecossistema. As plantas são verdadeiros sobreviventes, cheias de segredos para descobrir.